Até bem pouco tempo, os problemas de flacidez de pele só eram combatidos por procedimento cirúrgico. A Lidiane Amaral, do Spa Urbano Personalité, tem dicas para resolver esse problema sem precisar de procedimento invasivo. Ao Spa Urbano e vamos falar hoje sobre flacidez, as famosas rugas, linha de expressão. Lidiane, é verdade que a Spa Urbano Personalité tem um tratamento que combate a flacidez, as famosas rugas, linha de expressão? Sim, Michelle. Aqui no Spa Urbano a gente tem um tratamento que é a radiofrequência, que estimula a produção de colágeno e elastina. Ele causa uma contração nas fibras colágenas, promovendo o efeito lifting. A partir de quantos anos a gente começa a perder colágeno e elastina? A partir dos 25 anos, a gente já começa a produzir menos colágeno e elastina. E depois que a mulher entra na menopausa, aí sim que despenca essa produção que a gente começa a sentir mais, né? Interno de coxa, bumbum, braço, papada, a própria ruga mesmo, a linha de expressão já começa a ficar mais acentuada. E na pós-gestação? Pode fazer o tratamento? Sim, Michelle. Assim que o médico liberar, ela pode estar fazendo qualquer procedimento estético, inclusive o Spectra. E a partir de quantas sessões a gente já pode ver o resultado? Então, na face a gente já consegue sentir a diferença na primeira sessão. No corpo, geralmente, a partir da terceira, quarta sessão, a gente já consegue sentir um resultado satisfatório. E esse tratamento é indicado para os homens também? Sim, embora eles não tenham tanto esse problema de flacidez de pele, a velhice chega para todo mundo, né? Então é recomendado também para os homens. E para você que está nos assistindo, o Spa Urbano Personalité vai presenteá-los com uma promoção. Qual é a promoção, Lidiane? Então, as três primeiras pessoas que mandarem um e-mail para o Spa Urbano Personalité vão ganhar 50% de desconto no tratamento com Spectra. Então mande seu e-mail e participe da promoção. Quadro Dicas de Manutenção de hoje, Mané Ferrari e Murilo Siqueira conversam sobre o barco que navegou pelo Rio Tietê e dão dicas de conservação de motor. Hoje o quadro Dicas de Manutenção, diretamente do São Paulo Boat Show, vai falar sobre o barco que navegou no Rio Tietê. E os motores em uma navegada já saíram deploráveis, né, Murilo? É verdade, a gente nesse ponto vê que a lancha e o motor ficou deplorável. Tem lugares em Florianópolis que, além de água salgada, são poluídas também. Então é necessário um adoçamento do motor, né? A dica quer dizer que os clientes adocem o motor, lavem, porque essa água poluída e essa água salgada circulou na refrigeração. Para não ter essa poluição, o motor bem regulado, com velas novas, passando por uma boa regulagem, uma boa revisão, eles vão evitar de jogar gases, vão evitar de jogar gasolina no mar ou óleo mal misturado. Isso aí é uma dica, né, para que o pessoal conserve também o meio ambiente e o seu motor, quando a vida útil dele vai ser maior. E o estado do Rio Tietê mesmo foi comprovado que não tem condições de navegar. Teve motor que chegou a parar, a trancar, né, Murilo? Muitos objetos no hélice, né? Mostrando que está na hora de fazer aquele rio ser navegável. Que coisa mais linda seria o Tietê navegável com transporte marítimo e tudo mais, né? Ninguém na sua casa joga lixo no meio da casa. No entanto, a gente ver sacola plástica no mar que pode trancar a refrigeração do motor. Procure levar um saquinho plástico dentro da sua lancha, jogar o que usou, para não ficar poluindo o mar e, consequentemente, dando problema no motor de agarrar uma sacola plástica, uma lata que pegue. A dica é essa, pessoal. Vamos preservar o meio ambiente. Aqui está a prova. Tietê não navega de jeito nenhum. Quem sabe, daqui a alguns, muitos anos, a gente possa ver barcos passando e navegando por Tietê. As imagens são lindas, mas pena que não dá para navegar
todo ele. E o Náutica e Companhia de hoje fica por aqui. Não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. E através do nosso site ou através da nossa página no Facebook, você pode mandar suas dicas ou sugestões de matérias. Um beijo e até a próxima semana. Em outubro, o verdadeiro happy hour em alto mar vai ser na Baía Babitonga. Apoio Golf Lazer, Nautiziat e RBS TV.